Quer saber qual é o produto ideal para você? Vem que eu te ajudo! As motos elétricas sempre fizeram sucesso. Então, que tal fazer a alegria da meninada com a Moto Banda Bandeirante, hein? Ela tem todos os detalhes que a fazem parecer uma moto de verdade. E funciona assim. A criança vai mudando a direção da moto, que pode ser pra frente ou em marcha ré. Se quiser parar, é bem fácil. É só tirar o pé do acelerador. Simples, né? Mas tudo isso numa velocidade super segura, viu? Perfeita para dar aquele passeio divertido no parque e uma ótima opção que vai ajudar no desenvolvimento e estimular a criatividade de meninos e meninas. Aproveite e adquira a troca certa, que garante a troca do seu produto caso ele apresente defeito após o período de garantia de fábrica. E aí, gostou? Espero ter ajudado. Então, boa compra!